luz é 7 metros, exato. É que eu acho que melhorar a luz. Thank you.
Para tocar o sol, foi com um enorme prazer que eu fiz aqui e fica por aqui, porque os concertos vão continuar, estão com um pequeno atraso, mas as coisas vão se resolver, portanto fiquem por aí que há mais concertos para usufruirmos. Obrigado por terem vindo, mais uma vez. Thank you.